Pronto, renovado para mais uma fase. Nas maiores batalhas da vida, não usamos armas ou bombas. Todos estamos dentro de uma guerra espiritual. Essa guerra não pode ser vencida por força humana. Essa próxima fase é entre as forças do mal e o exército de Deus. Quem ama Jesus vai ter que lutar contra o inimigo ao longo da vida. Mas não estamos sós. Fazemos parte de um grande exército e o nosso líder vai à frente. Ele nos dá força para lutar e vencer. Próxima fase? Que comece o jogo. Todos os dias nós somos tentados, pois o inimigo de nossas almas está ao nosso derredor para nos destruir. Portanto, levanta!